esse número de mágica, eu não vou conseguir fazer sozinho. Eu vou precisar da ajuda do irmão da aniversariante. Você me ajuda numa mágica, amigão? Olha só, esse meu amigo vai me ajudar numa mágica. E olha só, meu nobre amigo. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer até assim, eu não vou usar o microfone, nós vamos fazer ela musical assim, então assim, só com as nossas coisas assim, tá bom? E olha só, vamos fazer o seguinte, meu amigo, você vai fazer o seguinte, vamos pegar. Ah, e olha só, essa parte é uma parte muito legal, e agora sim, eu vou fazer o seguinte, nós vamos fazer o seguinte, e agora sim, segura essa varinha mágica também, por favor, agora sim, meu nobre amigo. Primeira coisa que nós iremos fazer, meu amigo, você pode colocar a varinha mágica aqui dentro, olha só, pode colocar ela aqui dentro. Isso, puxa ela pra cima, por favor, olha só. Olha só, uma salva de palmas, Mas agora sim, o que nós iremos fazer? Um número de mágica muito interessante. E olha só, meu nobre amigo, vamos fazer o seguinte. Por gentileza, meu amigo, você pode colocar o azul aqui dentro, pode colocar o azul, só o azul, olha só. Isso, pode colocar o azul aqui dentro, isso, muito obrigado. Pode colocar só o amarelo aqui dentro agora. E agora só o vermelho. Pode puxar só o vermelho. Oh, olha só! Mas que tal os cruzes aqui, meu amigo? Eu vi que seu amigo é bom nas mágicas. Mas olha só, meu amigo, e pra fechar, nós vamos fazer o seguinte. Coloque todos eles aqui, por favor. Pode colocar isso aqui tudo aí dentro. Olha só. Segura agora. Coloque mais uma vez, por favor, que agora eu vou fazer isso. Desgraça, Paula é um nome que significa pequena, uma pequena graça, com certeza é algo que já em seu nome traz toda a sua humildade, o seu carisma, que isso já nós conhecemos. Daqui a pouco vou fazer mais uma brincadeira com os meus amigos menores nas mesas, mas para vocês o meu agradecimento. Próxima singela apresentação, desejo de muita paz, muita alegria para vocês, meu. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos vocês.